אל מלא רחמים, שוכן מרומים, דאוס פיידוזו ומיזריקורדיוזו, המצא מנוחה נכונה על כנפי השכינה, כבוסי פוס אדם דיסקנסו איתרנו, נשמות הקדושים והטהורים אסתזל מספורה זה סגרנס, כזוהר הרקיע מזהירים, כבריליון כמו פירממנטו. Jamais, em nenhum momento, montou-se uma estratégia e uma máquina mortífera em escala industrial, como se fez durante o Holocausto. Antes da barbárie nazista, os pesadelos mais pessimistas sobre os limites da indiferença e da crueldade não chegavam a contemplar aquilo que se viu nos campos de extermínio e nas câmaras de gás, construídas pelo hitlerismo. Nomes infames como Auschwitz, Birkenau, Majdanek, Sobibor, Treblinka, entre outros, passaram a história como verdadeiras cicatrizes de um capítulo absolutamente nefasto de nossa história. Et nishmot shisha milyon acheinu akidoshim shinergu v'nirtzechu betreblinka ubebergen-belsen ubebirkenau ubeauschwitz ubesobibor ubechol machanot ha'ashmada. Perguntamos-nos muitas vezes como um povo tão culto e desenvolvido como o alemão pode cometer crimes tão atroces. A resposta pode encontrar-se nos séculos de perseguição aos judeus, no antissemitismo passado de geração a geração, na degradação e difamação constante do povo judeu que culminou no cenário terrível de extermínio em massa. בעבור שאנחנו מתפללים באדם, נוסתמוס למברנדה ממויה דליס, בגן עדן תהי מנוחתם, נו ז'רדין דעדן פוסוליס דיסקנסר, לכן בעל הרחמים יסתירם בסתר כנפיו לעולמים. 6 מיליון דינוסנטיס אירמאוס, 1.5 מיליון דקריאנסס. מסקרדוס, פוזילדוס, פנדורדוס, טריטורדוס, asfixiados, queimados. E não só eles, junto com eles, doentes mentais, deficientes físicos, gipsies, homossexuais, ciganos, apenas por ser diferentes. Vitzor, bitzor, achayim et nishmatam. Adonai hu nachalatam, vianuchu al mishkavam beshalam, venomar amen. Gadal veitkadash mei rabba, bealma divrach yirutei, viamlich malchutei, viatzmach purkanei, vikarev meshichei. No caso de Souza Dantas e Araci de Carvalho, estes devem sim ser lembrados como figuras símbolos da resistência ao totalitarismo e ao antissemitismo em tempos sombrios. Para eles, uma vida humana tinha valor sem diferença do credo, sem diferença da cor. E como os judeus eram perseguidos pelos nazistas, eles estavam fazendo tudo para salvar os judeus e salvaram milhares de judeus da morte. Há um livro dos heróis da pátria. Na verdade, nem todos aqueles que a pátria reconhece como heróis verdadeiros estão escritos neste livro. Mas a inscrição nesse livro se dá por lei. E eu acredito que um projeto de lei, tanto no Senado, na Câmara, quanto do Poder Executivo apresentado ao Parlamento Brasileiro, é justo nesse sentido. בחיי חום וביום חום ובחיי בכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. אמן יהי שמי רבה מבורך לעולם לומי עולמיה יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה בריחו. Quando os nazistas levaram os comunistas, eu calei-me porque afinal eu não era comunista. Quando eles prenderam os sociais-democratas, eu calei, porque afinal eu não era social-democrata.
quando eles levaram os sindicalistas, eu não protestei, porque afinal eu não era sindicalista. Quando levaram os judeus, eu não protestei, porque afinal eu não era judeu. Quando eles me levaram, não havia mais quem protestasse. Leila min kol bichata v'shirata tush bichata v'nechmata damiram b'alma v'imru amen. O que foi lembrado hoje é para o povo brasileiro, o povo da América Latina, o povo do mundo inteiro não se esqueça, porque no século XXI tem pessoas, mandatárias de governos, que ainda afirmam que o Holocausto não houve. Então, tem que lembrar sempre, para nunca esquecer. Yehi shlama rabba min shmaya v'chaim tovim aleinu v'al kol Yisrael v'imru amen. No último dia 30 de janeiro, a comunidade judaica esteve presente de maneira representativa em Brasília para as comemorações relativas ao Dia do Holocausto. O evento, que aconteceu em Brasília, contou com a participação de 8 ministros de Estado, cerca de 50 representantes de embaixadas, uma massa expressiva da própria comunidade, da sociedade de Brasília, além de falar das repercussões que isso trouxe junto à mídia nacional, dando inclusive matéria específica no Jornal Nacional. Efetivamente, isso repercutiu inclusive também dentro da perspectiva da mídia internacional. Sabemos muito bem que a luta do Holocausto não é uma luta que diz respeito somente às questões do Holocausto judaico. Ela se expande no conceito da intolerância, ela se expande no conceito da democracia. Eu diria que esses valores, de uma forma subjetiva, fazem parte da cultura judaica. O nosso desejo é o de fortalecer o sentimento de admiração por esta comunidade e contribuir naquilo que seja possível para um processo de paz que transcenda os espaços do Brasil. Este é Zbigniew Zimbinski, o ator e diretor que fundou o moderno teatro brasileiro. Nascido na Polônia, ele chegou ao Brasil em 1941, graças a um visto dado pelo embaixador Souza Dantas. Se Souza Dantas não tivesse existido, Zimbinski não teria escapado do Holocausto, não teria revolucionado a cena teatral brasileira, nem participado de dezenas de peças, filmes e programas de TV. Não teria virado o nosso Zimba. Embaixador Souza Dantas, obrigado por ter existido. Esta é Marion Araci Hellborn. Ela é mãe da Selma e do Paulo e é avó da Juliana, da Luísa, da Marina, do Alexandre e da Carolina. A Marion Araci tem este nome em homenagem a Araci Guimarães Rosa, que salvou seu pai do Holocausto conseguindo para ele um visto para o Brasil. Se a Araci não tivesse existido, a Marion também não existiria, nem a Selma, nem o Paulo, nem Carolina, nem Alexandre, nem a Luísa, nem a Marina, nem a Juliana. Araci,
Obrigado por ter existido.